Esse dia tá tão bom. Luigi, o que está fazendo aqui? Me relaxando aqui. Oh, Luigi, você já relaxou bastante. Porque eu não tinha nada pra eu fazer. Pra fazer é meio complicado. Ora. Fazer nada é meio complicado. Agora eu entendi. Maravilha. Vamos ver. Nada. Oh, que droga. Cara. Ora, até essa droga não funciona. Oh, maldição. Bem, que eu posso fazer? Então, nada pra fazer. O que eu posso fazer agora? Ah, nossa, já veio. Parou de ficar lá, não é mesmo? Afinal, eu acho que sim. Eu só espero que você não esteja cansado. E eu estou. Pra quê? Yeah.